Aí, achei, Shinora. Pô, tô com QRU aqui, hein. Aí você unbind aqui embora, aí você coloca a tecla que você quer. P51, iniciando patrulhamento aqui, a PQIV total da rede. Bastivo, 01, informem o QRU em progresso. Mugging, sei lá. Mugging, é assalto. Opa, gritadeira é dentro do córrego. Ah lá, lá, o cara tá armado. Tem um baleado aqui. 51 colando aí, positivo? Positivo, matou a vítima aqui, o cara. Tava com uma faca. 51 pelo QTH. Eita, matou a vítima. Catei a faca. Esse teste menu. Vou chamar aqui o... IML. Pô, correu um gordinho de vermelho pra lá, ó. Só minimizado aqui, ver uma coisa rapidão. IML tá muito longe. Você fica aí, eu vou... Vou ver se eu acho o cara. Fica. Ah, esse cara pinoteou. É um cara de vermelho com a touca na cabeça, velho. Se você vê eles por aí, você pode abordar, positivo? Positivo. Vou checar um carro que tá aqui parado. Tá porra, tô tomando tiro aqui. Chega! Atrás da DP. Eita caramba! Não vi de onde, não tô... Você já põe aí? Deixa eu entender a situação primeiro. Dropou apoio aqui já. Positivo. É um panto, acompanhamento, próximo rodoviário aqui. Tá, eu tô ouvindo o piseiro. Olha a treta. Só faltava você falar que é um cara de vermelho dentro. Aperta o Ctrl à esquerda, Shinora. Você tá mirando. A mulher tava com uma subzinha aqui. Ó, tá largando combustível aí, cuidado. Mas só não atirar que não explode. É ligeiro aí. Acionar a barca aqui. Ideia de transporte. Chamei ML. 011 tá retomando, hein? Que é a PQRV. Eu não tenho mais espírito de patrulhamento de antigamente. Tá igual eu. A galera não entende isso, né, mano? Que chega uma hora que você... Né? O bom é que isso aqui é pra jogar de boa, por isso. É, esse daqui, por isso que eu tô jogando aqui, porque dá pra jogar de boa, em paz, sem injeção de saco. Não precisa de ser 100% igual. Que susto a mulher falou aqui. Como que eu faço pra marcar, tipo, botar os blips só de vocês, né? F1, vai lá em MISC SETTINGS. E aí lá tem Player Blips e Show Player Names. É isso? É. Tem como eu acessar o painel da viatura em outro negócio que não precisa entrar dentro da viatura? Não, você tem que entrar na viatura e apertar o B para acessar o computador. King Napping. King Napping é sequestro. Deixa quietinho lá, eu não gosto de sequestro. Polícia escolhendo que é Rio que vai atender. Chamar um guincho aqui pro carro. O e-mail já levou o corpo. Já meio guincho já, moço. Já? Fechou. É. Os caras não vai parar não. Já é outra questão. É muito tiro. Opa, falando em muito tiro, caiu o QRU aqui, hein? Group Gang. Eita, essa aí vai ser um bagulho. Melhor deixar o carro aí, né? Ah, seu nome é guincho mesmo. Vou esperar o apoio chegar, hein, pra subir. Qual que é THO? Perto da favela da barragem. Na rua subindo. Aí, alguém já levou o carro. Mas quem tem a QTI, mantém o QTH informado aí, por gentileza. Positivo, eu tô perto na entrada, bem ali naquela entrada da subidinha de terra. Esperar o apoio chegar. Vocês estão subindo pela rodovia? Rodando pelo cassino. Ah, positivo. S51 e chegar no QTH, positivo? Positivo. Pra chegar no Chiu? Eu tô subindo devagarzinho aqui. Mas já tá no círculo amarelo. Vou colocar o Cruise Control. Cruise Control é o home, hein? Eu troquei a tecla. O círculo tá falando que é aqui. Agora não sei se vocês estão embaixo ou mais pra cima. Vou pegar em Bela então. Vou colocar em Single Shot. É aqui. Eita caramba! Estão ali nas moitas, ó. Cuidado com ele aí. Tem um dentro da moita. Acho que tão bom, hein? Cuidado a descer aqui, que aqui é zoadão. Você levou um rola lá pra baixo. A mulher aqui era refém ou tava armada também? Não, aqui não tinha refém não. Como que faz pra aceitar o QRU? É o Y. Tá dando tiro ali ainda. Tá, ainda não acabou, ainda tem mais cara armado. Tá ouvindo? Ó. Tô. Acho que esse tiro aí é do meu QRU aqui, hein? É do QRU do Shinoro. 6 indivíduos armados. Eita, Positivo. Cara, o QTH aí também, atrás do posto. Atrás do posto? Positivo. Acho que eu tenho um QTI, positivo. É. Atenção. Dentro do esgoto aí. Atenção aos olhos. Tomei um, tava atirando de pistola aí contra você, ô Shinora? Aquele que tava lá embaixo do esgoto também já. De acordo com o QRU é 6 indivíduos armados. Tô descendo por aqui. Tem um monte de carro lá embaixo também. Tem uns carros. Nossa, tem 2 carros ali. Tava tendo uns sapecos aqui, né? Caramba, bicho. Olha a treta que deu aqui. Eu tenho que trocar, mano. Eu tenho que comprar outro monitor pra mim. É, fica ruim a noite pra você, né? Eu não enxergo nada, Shinora. Putz, foi triste. É sério? Foda, mano. Oi, pra finalizar o QRU aqui, como que faz? Aperta o Z. Aperta o Z e tem lá. Code 4. Ah, code 4. De traduzir esses bagulho, hein, mano. É verdade. Tem que ver, mano. Tem que ver com... Porque tem que ver onde é que fica isso da... Pra traduzir, mas acho que é uma dor de cabeça, bicho. Vou falar pra você. Por que o povo tá saindo correndo ali? A 011 tá retomando, hein. Acho que eu tenho retomando aí. Tá gravando, TneXs? Tô. Tchau. Vou ficar por aqui. Vou dar uma abastecida na viatura. Atenção que vocês têm que abastecer. Olá, comadre. O cara falou lá, compadre. Bom, acho que eu tenho uma QTI aí da ocorrência de um palhaço aí atirando em pessoas, positivo? Manda QRR por gentileza, novamente aqui perto da barragem. 114 QTI. QTI. Finalmente caiu uma das primeiras ocorrências novas que eu coloquei ontem, é essa aqui, essa é do palhaço que tá matando pessoas. Vem aqui, ó, no set... Eita caramba, já tá ali. Ah, tem uma van ali, hein. Ó a fita que vai dar essa aqui aí, já tô sentindo a treta. Tem uma chance dele atirar em nós, tem uma chance dele matar logo a outra pessoa, e tem uma chance de ele pegar na van e dar fuga. Qual que vai acontecer agora? Não sei. Vou avançando devagarzinho, ele tá de costa. Você tá de dor de borracha, não tá, TneXs? Correu, pegou a van. Pinote. O outro de preto também correu. Acompanhamento, quer ser ele? Colocar o cinto. Tá de preto, vou render esse, hein? Parou. Já 51 e a outra unidade em acompanhamento, positivo, copom? Positivo, um tá na mão aqui já, hein? Qual é essa unidade, Shinora? Já nem lembro, mano. Eu também não. Acho que era 28. Eu acho que era 24. S5024 aí, acompanhamento a van do palhaço e positivo. Seguimos este em Vinewood Park Drive. Saindo da barragem, copom. Atropelou Passa a Shinora. Derrubou um de bicicleta. Segue pela... via rural aí, sentido a BR-262. É... Vou botar na mão aqui, eu só vou chamar o apoio. Beleza, já chamei, tô indo no apoio de vocês, hein. O gente faz o cerco pela 262 lá, o... Ele tá voltando pra cá? Tá voltando pra positivo, pra 262, que é sentido sendo de Shores, 011. Positivo. Shinora, aperta o F9 e vê a placa dele, o emplacamento, pra ligar o coisa. Se puxar a placa. Tá ativado, mas não tá puxando não. Eu caí na 262 agora, ó. Eu tô indo de frente aí com vocês, hein. Pegar 262, contramão, sentido centro. Contramão? Então tá vindo pra mim. Contramão, contramão. Visual. Voltou, fila da mãe. Roletou, roletou pra trás, hein. Devagarzinho assim. Keep not nesse. Vou fazer logo um pit maneuver. Ah, a vanzinha dele não anda. Tá até pipocando pelo escapamento, ó. Ah, é porque vai variar então. Ó, vai ficar sem combustível. Uma das duas. A viatura do Shinora ficou pra trás. Ué, o que aconteceu? Furou o pneu aí? Furou do nada. Ah, porque furou meu pneu, furou porque eu fui na grama ali. Tiro? Ah, estourou o pneu dele. Estourou? Estourei um. Vou estourar do lado direito. Estourou? Rodou, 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 rodou. Pneu já era, hein? Os dois de trás já era. E tá furado da frente. Furei. Aí um. Furou. Aí, quatro pneus furados. Nossa, achei que eu tinha acertado o tanque, digo. Se acertar o tanque, ele vai ficar imobilizado. É do lado esquerdo do tanque, né? Positivo. Shinora tá indo fazendo um cerco ali, hein? Vai dar certo, vai dar bom. Vai rodar, vai rodar, vai rodar. Vai ficar preso. Fechou, fechou. Vai bater, vai bater, vai bater. Filha da mãe. Perdeu, perdeu, perdeu. Desce, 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 desce. Desceu. Shinora fechou ali no local certinho, velho. Aham. Vou checar ele aqui. Revistar. Vê se qual é o nome dele. Tava sem nada. Aí. Por isso que ele não atirou em nós lá em cima. O que gosta de dar fuga da PM. Boa. Aí. Ó, pelo menos o guincho no GTA V não é barbeiro, como no 4. É. Não chega dando muito louco. O que é louco no GTA V? Que é o apoio pra levar o cara preso. É. Rafael, você tem que ver o jeito que chega. Chega igual a ambulância do GTA San Andreas. Mata 10 pra pegar um. É igual o guincho do GTA IV. Leva as viaturas tudo na frente. Oh, que brisa, hein, velho. Sai da frente. Você lembra lá na época nós falava, olha o guincho vindo, só tira as viaturas. Era frente. Oh, é pra... Tá aqui, ó, Rafael, vou te dar ping aqui no Discord. Tá o IP, ó, é só você colocar isso no F8, Ctrl C, Ctrl V. Já acionei. Bom, galera, eu vou finalizar esse vídeo. Espero que tenham curtido, que agora nós vai gravar um com o Rafael aí. Galera tá voltando ativa e é nóis. Valeu, falou!